tapioquinha. Ah, não vai não. E o meu fogão que eu limpei? Vai não, vai esperar o almoço aqui, ó. Sou igual safada. Oh, come. Não vai não. Ô, Felipe. Come pão. Tá bom, com uma banana amassada. É. Você não gosta disso aqui, não? A tapioca faz bagunça. É porque a tapioca...